para si, jovem, estou a ver perseguição na sua vida. Você sofre acusações de coisas que não fez. É normal você trabalhar numa empresa e desaparecerem coisas e dizerem que você é que levou, enquanto você não fez nada. E agora eu falo contigo, tem problema no seu peito. Tem dor no seu peito, no seu peito. Isso, agora não está a fazer nada, não está a fazer nada, nada está entrar na sua vida. Quando eu orar para você, vai ficar liberto completamente. E sua vida vai começar a andar a partir de hoje. E essa irmã anda com medo, anda com medo. Tem espírito de medo, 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 medo. Dá dois passos para cá à frente. Sai pela cruz. Em nome de Jesus. Quem é ela para ti? É minha esposa. Vocês não se entendem em casa. Ela é temperamental. Ela zanga daqui para aqui. E você nem compreende porque que ela está zangada. Sim, sim. Lif. Em nome de Jesus. Eu te mando que saia dela. Em nome de Jesus. Quantos filhos vocês têm? Porque estou a ver ela a ir ao hospital. E se eu não orasse por você hoje, diriam que você tem mioma. Diriam que você tem mioma. Sim, sim. E por causa disso não conseguiria conceber. Mas está liberta completamente. Obrigada, Pai. E você vai trabalhar e vai prosperar. Obrigada. Toda humilhação. Não, Jesus. Toda humilhação e estagnação acabar. Não, Jesus. Seja livre. Receba a graça. Levanta aí. A partir de hoje, tudo que você pegar vai dar certo. Obrigado. Vai começar a prosperar. Aleluia.